Oi, gente, eu sou a Camila Louriz e esse é o nosso canal! Ela joga só de sacanagem, ela joga. O meu vídeo de hoje é quem faz a melhor foto dentro da piscina! Verão chegou, o sol só foi ali tomar café, mas ele tava aqui o tempo todo. Quando a gente começou o vídeo, ele falou assim, tchau! Entendeu? Mas enfim, não interfere, porque a piscina tá aqui do mesmo jeito e a foto é dentro da piscina, né? Então, vem pra cá, Gleidi Ailandreiro, ok? Oi, e aí, galera? Nossa, eu tô tão feliz que a gente vai entrar na piscina que eu não sei que não seja você, né? Vamos fazer, um, dois, três e... Golpe trocado não dói. Golpe trocado não dói. Seja linda, querida, de todos nós. Que? Tá vendo, galera? A gente tá usando TikTok. A gente tá tentando. Eu nem sabia direito. Fui pela onda do Não, eu aprendi agora. Eu só embolei. A gente vai fazer o da Glee Lock. Oi, gente, seguinte. Quem não assistiu, teve o vídeo aí que a gente gravou hoje também, que é quem fez a melhor foto de verão. Sim. Né? Onde o André Gomes foi jurado. Eu fui. Ou seja, agora você tem que participar. Ah, não, não. O jurado vai ser outro. Eu posso ser o jurado. Que isso? Nossa! A gente podia escolher. Acho que era. Quem falasse primeiro. Ah. Oh, meu Deus. Foi muito bom. Mas tava no bloco. Ah, foi bonitinho. Eu também acho que quem tem que ser você ou ele. Porque você e ele participaram da foto. Outra. De fato. Então, para o ímpar entre vocês dois. Pra saber quem é o jurado. Você é a jurada? Eu sou jurada, é logo. Na verdade, você ganhou, você escolhe. Você quer ser jurada ou você quer participar? Eu acho que eu vou ser jurada, né? Jurada? Gosto. Então, vambora pra montar as duplas agora. Vamos tragar a dedanha. 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu com 2, 1. E eu, André. Tirar a foto, agora eu participo da foto. É. Justo. Bom, de costa ali. Sim, e eu acho que a gente só. É, isso. Eu amo a dupla Ayla e André. É muito crossover, entendeu? Eles têm uma conexão, né? Agora em dia, próxima foto. Gente, agora vai ser loucura, vai loucura. E ó, deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Que eu faço a maratona Camila Louriz, temos dois vídeos por dia. Meio-dia e sete e meia. Sábado, domingo. Um. Partiu fazendo a melhor foto em 30 minutos dentro da água. Então, gente. Estamos aqui nós eu dois pense, novamente. Eu pensei numa foto dentro da piscina, ela é um pouco clássica. É aquela foto assim, ó, sabe? Que joga o cabelo todo pra frente. Mole, né? Gosto. Eu acho massa demais, que aí você faz. Você também entra na piscina, pra você tirar de baixo pra cima, pra pegar o coqueiro no fundo, e eu assim, saindo da piscina, assim, sabe? Uma coisa bem... Acho top. Eu acho que vai ficar legal. Eu vou pesquisar uma referência pra poder mostrar pra vocês, e vou lá botar a roupa, né? Mas eu gosto muito dessa vibe. Mas tem outras muito boas aqui também, que a gente, eu já dei uma olhada. Deixa eu ver. Vamos pegar umas referências e mostrar pra vocês. Então, a gente teve uma ideia aí. Você desce. Vai ficar na mesma altura. Aí. Os dois, hein? Então, gente, agora que a gente tá na mesma altura. Sim. Agora que a gente tá certinho. Certinho, alinhado, balanceado aqui. Balanceando e vindo. A gente teve uma ideia brilhante. Aí ela vai A gente vai chutar o pau da barraca. Juliette. Blusa do Juventus. Vou dar um mortal de costas. Gente, a gente quer que... Eu falei pro André pra ele fazer, tipo, um... Pra trás ou pra frente? Pra trás ou pra frente, tu fala. Ó, que isso? Vai pra trás, pra frente, ela vai pra trás. Ai, gente, ele vai dar uma cambalhota e eu vou entrar dentro da piscina. Acho que vai nós dois, vai legal nós dois. É uma criatividade. É uma coisa diferente de tudo. Você que fica lá ela dentro. Já viu. O que os olhos dela já presenciaram, entendeu? Ninguém espera que vai ter Se a gente não perder, se a gente perder, pelo menos a gente vai perder com dignidade. Não, vai ser engraçado. Vai ser engraçado. Esse é o nosso objetivo. O nosso critério aí que a gente tá buscando é que o jurado ria da foto e ele sinta, né, pena. Que ele, tipo assim, detala. Que ele sinta pena. Essa foto que mexeu comigo, ela mudou o meu humor, variou a minha expectativa. De fato, então é isso, né, meus amores? Vamos ver o que vai dar. Guarda isso, melhores momentos. E vamos, né? Então, tropa, tiramos uma sequência de fotos aí maneira, agora a gente vai escolher. Gente, eu nem sei qual que a gente escolhe, velho. Uma melhor que a outra, a gente não sabe. O juiz vai rir, a jurada vai rir. Porque o conceito da foto tem que entender o conceito. Tem que fazer o conceito. Ele tem que fazer o conceito, juro, pra entender, afim. O crossover lá, né? A Ayla de Juliette, do Juventus. Sim,
gente. Dando mortal, que não tem nada a ver com nada. Ela rindo muito. Entendeu? É. O conceito é esse, é diversão, funny. Alegria, verão. Ó, mostra pra vocês as referências aqui que temos. Temos essa daqui, que é uma foto simples de piscina, né? Nem acho que ela vai vencer, porque ela foi uma das primeiras que a gente negociou. Aí a que eu queria mostrar pra vocês era essa. Que eu... Só que aí, eu lembrei que eu amo tanto essa pose, que eu tenho milhões de fotos desse tipo no meu Instagram, e fui procurar as minhas do Instagram. Ó, temos essa, que não ficou tão boa quanto essa. Nos lençóis maranhenses, que ficou assim, ó. Essa pra mim é a melhor. Uau, uau, uau. E essa daqui também eu já postei, ó. Que também é lá, com coqueiro, vibe coqueiro no fundo, então, tá vendo? Essa é que a gente vai se aproximar que mais. Que a gente vai se aproximar mais, por causa do coqueiro e tudo mais. Apesar que o coqueiro tá bem alto. Não, mas... Coqueiro é alto, no caso. É de baixo, eu acho que dá. É, enfim. Aí, se de todo mal der ruim, a gente pensou nessa, ó. Uma vibe casal, que saindo da piscina da escadinha ali, ó, com a mão, sabe? Essas de mão assim, super engaja. E essa daqui, ó. Se de todo mal ficar ruim, essa daqui também, que é só jogando o cabelo pra trás, assim, alegria, assim, ó. Óculos caindo, ó. Eita. Vambora, vambora, que eu acho que a de jogando o cabelo pra cima vai ficar legal, porque tem muito cabelo aqui. Tô animado. Partiu. Voltamos! E aí, Gleidinha, tá ansiosa? Eu preciso dizer que eu tô ansiosa, entendeu? Não, você porque... é isso, né? Porque assim, é, eu confesso que eu cheguei que eu falei. Eles fizeram mesmo a ideia que eles tinham falado ali. Eu falei, não faz não, mas vamos ver, me surpreendam, porque eu tô... É, o nosso é o conceito, se você tem um conceito, a nossa tem um conceito. Entendi. Jurado ao ver a foto, vai despertar nele, vai despertar nele esse sentimento. Deixa o like já, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu essa maratona cabeloura, temos dois vídeos por dia. Meio-dia e 7:30. Sábado e domingo? Um. Ó, as duas telas vão estar aí pra você agora, na tela aí, a foto da Ali e André, a foto minha e do Loki, que no caso a minha é só minha e da Ali e do André dos dois, né? É, nós dois. E agora, a hora da Glendinha. Eita, gente. Ela vai votar, mas vocês de casa também podem votar lá no meu Instagram, tá? Cadê? Fotos na mão. Vou votar em mim aqui, peraí. Fotos na mão, fotos na mão. Um, dois, três e... Entregue. E a Que a gente... Vai despertar alegria na pessoa. É uma coisa que a gente quebra a expectativa. A nossa é pinta. A gente quebra a expectativa. Gente, olha, eu confesso... Nossa, é instagramável. Instagramável. Sim. Eu confesso que fiquei impressionada. Suas expectativas. De vocês. Né? Porque eu não tava esperando algo menos surpreendente. Já teve isso. Ó, valor, meus amores, valor. A gente conversou isso aí. Bem, gente, mas deixa eu já votar, eu já vou votar. Calma aí, calma aí, rapidão. Porque ficou muito bom isso aqui, olha. Olha aqui, olha aqui. É uma bolinha. O conceito, gente, era dar esse sentimento de alegria. Era essa sensação que a gente queria. A gente tirou um sorriso. Você tirou um sorriso do nosso rosto. Eu achei a paisagem. Ficou incrível, a edição da foto ficou muito boa, o azul da piscina ficou ótimo, tipo, aqui o verde também. A cara da Ayla com esse verde, eu não tô entendendo muito. E o André, eu entendi a proposta, mas não deu muito tempo, ele ficou sem cabeça aqui, ó. Isso me irritou quando eu bati o olho aqui, entendeu? Gente, esse mas ficou muito bom, só que, gente, não tem como, não tem como, apesar de ter ficado muito bom, bater com a da câmera do... Eu vou votar neles, tipo assim, não tem como botar defeito na foto. Primeiro, tipo, toda a edição tá impecável. Segundo, olha isso aqui, gente. Ver, ficou... Não dá. Viu? O cabelo. O cabelo voando. É tipo super Pinterest. Meus achei sensacional. Não tem como. Aqui, um dos dois pontos que me incomodaram em vocês foi... Eu sem cabeça. O André tá sem a cabeça e a Ayla, a cara dele, não vai ficar de foto. Porque tipo assim, não sei. Capa de vídeo. Foto de capa. A gente vai fazer foto de capa. Foto de capa. Então... A gente conseguiu fazer a melhor foto de capa. Vai postar, Verão 2021. Hashtag cambalhota. Mas foi criativo, gostei. Eu achei que vocês a edição ficou viva, ficou bem bonita. Ficou muito legal. Bom, votem aí o que vocês acharam melhor, qual vocês acharam melhor. E é isso, gente. Um beijo. Deixa o like e até o próximo vídeo. Tchau! Aproveita e assiste esses dois vídeos que eu tô indicando e se inscreve no canal pra assistir outros.